Contra na feira de gado de Passiga, Pernambuco. Eu queria deixar um forte abraço aí ao amigo Fábio Pessoa aí, vem me ajudando aí. Sempre tô deixando um pix aí, pessoal, na tela do vídeo aí. Começando o movimento da feira de manhãzinha, ia todo sábado de manhãzinha, né? E na cidade de Passiga, Pernambuco, na entrada de Poço Pau, fazer a PC do gado pra vocês aí. O movimento tá começando agora, pessoal. O povo tá começando a chegar agora. O movimento pega aí, vamos ver o preço do gado. Preço do gado, preço da arrobação, do garrote, pra recria. Apresentar pra vocês aí. Deixa eu pegar, entrar nos curras do gado aí e informar o preço pra vocês aí. Bom dia, meu patrão. Tudo bom, né? Começa por mim, Arguinho aí. Hoje tá só o borregado aí. Arguinho, essa borregada aí. Como tá essa borregada, Arguinho? A partir de 250. Semi-macho, né? Semi-macho aí, ó. Deixa teu contato aí, Arguinho. 99 34 24 99 24 04 82 52 final, pessoal. Aí. Tem quanto aqui? 28 aí, ó. 28 Arneguinho, né? Aí, ele vai trocar agora. Vai dar uma trocada ali num garrote. 28 Arnego aí. Deixa eu seguir aqui pra o gado do amigo Adriel. Aí. 10.503? É, 3 boi. 3 boi, 10.500 aí, ó. Deixa teu contato aí, Adel, pra quem tiver interessado. 9785-2404. Pronto, amigo Adriel, pessoal. Se quiser comprar a garrota da boi, tem também, viu? Garrota e boi. Bezerro bom, bezerro. É só você rigar, bezerro. A pedida, né? Tem um preço pra você negociar. Deixa eu mostrar pra vocês aqui melhor direitinho aí, ó. Fogado. Deixa eu pegar aí, ó. É bom. Três boi bom aí. 10 minutos. Bom, patrão, bom dia. Tem mão gado aí, ó. Bom dia, meu patrão. Como tá o preço desse gado? 3? 2.500. 2.500, pessoal, aí, ó. Gado agora tá barato. Um boi desse por 2.500. 2.500 a pedida aí, ó. Tem um contato pra deixar só na feira? Só na feira, né? Não. A 2.500 tá pedindo aí, ó. Não tem um contato pra deixar, não. Só na feira aí, né? Se tiver interessado, aparecer na feira. Tudo bicho bom nem engordar. Botar no coxo pra engorda. É boi, boi já. Tudo boi, ó. A 2.500 a pedida aí, ó. Siga pro amigo Gel aí, pessoal. Gado do amigo Gel. Tá pedindo como é que gado, meu patrão? A 2.700, pessoal. Vou deixar o contato dele aí, pessoal. É o 92 14 6488. O amigo Gel, viu? A gente vai interessar comprar o gado dele aí, ó. E tem mais, pessoal. Tem mais, viu? Vou mostrar pra vocês o gado dele daqui a pouquinho. 92 14 6488. É só você ligar pra contratar, negociar o gado aí, ó. Gel do gado, viu? Bom de primeira. Ele tá pedindo a 2.700, mas tem um preço pra vender. É tudo boi. Garrota da boa de primeira aí, ó. Boa. Boa de primeira. Já vi aí, ó. A gente tiver interessado, né? Só você ligar. Pra negociar o ele aí, ó. Toda boa a garrota dele. É o 92 a 12, pessoal. 64. 88, viu? Tenta agarrar o tadinho menor do menino. Ele não tá aí. Bom dia, meu patrão. Deixa eu seguir pro amigo Magão aí. Já tá. Vá, Magão. E aí? Como tá essa garrota, Magão? Esse daí é 3 contos. A 3 mil, né, Magão? Não pegou outro. Tem um chorinho, viu? A 3 mil tem um chorinho ainda, né? E aquela de lá, a 1.700. E essa é a 1.700. Aquela é a 1.100. A 1.700. Essa daí é a 1.700. 1.700 essa aí, ó. É dele também, pessoal. E vem no domingo é apotivo. Todo domingo ele tá aí apotivo vendendo. Na quinta-feira de moeiro. Aí não tem um contato pra deixar, não. Ele é só na feira mesmo. Quem tiver interessado, né? Você tá garrotada boa também. E pessoal, amigo Gel, ele tá pedindo 2.600 a pedida, né? Aí tem um preço pra negociar ainda. Veja aí, garrotada boa aí, ó. Ele tá pedindo 2.600, pessoal, a pedida. Mas tem um preço pra negociar. Vou deixar o contato dele aí. É o 92 14 6488
É só você tá 81, é Pernambuco, né? Ele tá pedindo 2.600, vai ter o preço de vender, ó. Deixa eu dar uma mexida, aí pra vocês verem. 9.214, pessoal. 6.488, hein? Amigo Gael. Tá pedindo 2.600 aí, ó. A garrotada. A pedida, tem um preço pra negociar. 9.214. 6.488. Se tiver interessado, comprar essa garrotada. É só você ligar pra Gael aí pra negociar o gado. Diretamente de parceiro, vamos aí. Tá pedindo aí 2.600, tá pedida. Mas tem um preço ainda pra você negociar o ele aí ainda. Quem tiver interessado, ligar pra negociar. Uma garrotada boa. Toda boa de recria. Toda boa pra recria aí, ó. Boa de primeira. Patrão, bom dia. Bom dia. Tá olhando o preço do gado? Tô aqui dando uma olhadinha, meu filho. Dando uma olhadinha no preço, então tá certo. Seus meninos tá aí hoje. Ah, vem dar uma olhadinha também. Só de boa, né? Aí tá certo. Deixa eu... graças a Deus. É isso mesmo. Deixa eu seguir aqui, pessoal. Vou fazer a pesquisa aqui dos arreios. Mostrar pra vocês aí a pesquisa dos arreios depois da ração. Rapaz, a gente... gente boa. Fazer aqui, ó. Os arreios aqui, ó. Bora, meu patrão. Tá montando os arreios ainda, né? Tá montando os arreios ainda. Venha pra negociar os preços das botas, do sapato. Hoje tem o sapato de couro também. Onde tá um sapato desse? É R$80, cara. R$80, né? De couro, né? Sapato todo de couro. Aí, ó. R$80, pessoal. Bem costuradinho, ó. Todo costurado. R$80, ó. Veja aí, ó. Tem a sandália também, ó. Essa daí, essa... essas percatas é R$70. 70, né? É. E as botas, meu patrão, aí? As botas 110. 110, hein? R$110 aqui, ó. Aí deixa teu contato aí, pra quem tiver interessado, Gilson. 8903-3711. 8903-3711. Gilson dos Arreios, né? Gilson dos Arreios, pessoal. Tá começando a montar agora os arreios. Tá começando a montar agora os arreios aí, ó. Tem as alças de o reboi no mata. Onde tá a alça dessa, Gilson? É R$70. R$70, né? É de gana, né? É de lona. É de gana, pessoal. E, ó, o reboi no mato. Deixa eu seguir aí. Mostrar pra vocês o preço da ração também, né? Deixa eu pegar o preço da ração, pessoal. E, ó. Aí, o preço da ração. Cigarro de milho. Cigarro de milho. E, ó. R$14, pessoal, cigarro de miga. R$14 da cigarro de miga. Deixa eu pegar e é o preço da ração, né? Da ração aí pra vocês aí, ó. Ração pra a vaga. Onde tá o saco dessa ração? De 98 pro 96, pessoal. Ia. É só hoje a promoção, né? Aí, ó. Ração para cachorro. R$58 o saco. É. E esse de 3? R$15 o de 3. O saco de 3. Farol de algodão? R$110 a toca? R$110 também. Tem farol, tem um preço só. R$110, hein? Faz 108. Pronto. Então tá. 132. Faz 130, pessoal. Esse mar bife atugão, pessoal. Aqui, ó. Faz 130. Vai ser 32, faz 130. A fuba. 72 a fuba. Aqui, ó. Faz 70, pessoal. Da fuba. A soja. De 155, faz 152, pessoal. Saco da soja, mãe. R$152 o saco da soja. Só hoje. Migo. 95. Migo deu uma subidinha, não foi? Migo deu uma subidinha. Bastante aí o migo. E o farelo de... 93. E o farelo... O migo faz 93. E o farelo? 45. R$45 o saco do farelo, pessoal. Aí, ó. Só na de 29, hein?